sou José Pavuna Neto, sou assentado de reforma agrária aqui no assentamento Cachoeirinha, Minas Gerais, município de Tumiritinga, um atingido pela lama da Samarco em 2015. A gente tem 5 hectares de irrigação, onde a gente planta diversas coisas, café, banana, abacaxi, mandioca, abóbora, feijão, estou dentro de uma roça de feijão, plantamos milho para fazer silagem para o gado, e as outras culturas frutíferas, criamos galinha, criamos vacas de leite, e a preocupação que a gente tem e está tendo agora, que a gente voltou a irrigar 8 meses depois que a lama chegou no nosso, passou aqui por nós, depois de 8 meses nós estamos irrigando, mas com insegurança, porque a gente não sabe se a água passa metal pesado para a planta e se a planta absorve o metal pesado e passa para a gente. E ao mesmo tempo é com o leite, a gente faz silagem do milho, trata da vaca. Nós não sabemos se essa vaca, a água está passando metal pesado para o milho e consequentemente passando para a vaca e a gente tomando leite passando para a gente. A nossa maior preocupação é saber que daqui a alguns anos teremos aqui uma população ou talvez uma geração toda com câncer. A gente já reivindicou várias vezes, tanto para a Renova quanto para as universidades aqui regionais, fazer um estudo nesse sentido e até agora não fez. Uma outra preocupação que nós estamos tendo é que dentro do nosso assentamento de 89 hectares, a gente tem 86 poços semi-artesiano, de 6 a 11 metros de profundidade. Como a gente irriga praticamente 60 hectares desses 89, o medo é que essa água contamine o lençol freático. E se contamina? Com quanto tempo está chegando lá no lençol freático? Se chega lá com metal pesado, se chega pura, se está causando essas respostas que nós precisamos. Infelizmente, as autoridades locais, os políticos nossos não se preocupam com isso. Infelizmente, não está preocupando. A própria Renova disse que não tem problema, mas eles foram... A Renova é uma criação dessa marca, uma geração de uma multa aí, que criou um grupo aí, para gerir o desastre. Então, nós estamos aqui inseguros, a gente não sabe o que vai ser de nós amanhã e daqui a população. Eu sou um agricultor, tenho 54 anos, já tenho 7 netos e todos comem produtos derivados daqui. Meus filhos, minha esposa, meu genro, minhas noras, todos alimentam desse pedaço de terra, com os produtos básicos. Então isso cria uma insegurança e nós não sabemos quando é que a gente vai ter resposta. De um modo geral, dentro do nosso município aqui de Tumiritinga, a gente tem mais de 300 famílias nessa situação. Então se você multiplicar 5 pessoas por família, nós temos uma população bem grande que está sendo atingida diretamente, a gente não sabe. E eu fico mais preocupado ainda que os produtos que sobram daqui, a gente comercializa no PNAE, Programa Nacional de Alimentação Escolar, que geralmente é para crianças. Isso queremos, com essa fala, mostrar a insegurança da gente, que quem sabe amanhã nós seremos culpados por estar disseminando um produto cancerígeno na nossa região. A gente está aqui desde 93 e de lá para cá, a gente não mudou a roça, a gente mudou o jeito de trabalhar na roça. Então nós devolvemos para a terra o que ela dá para a gente. A gente tira uma colheita, faz uma cobertura, uma adubação com esterco do gado, com palhada, porque cada roça que a gente faz fica melhor. Esse é o segundo feijão esse ano. Eu já colhi uma aqui, é o segundo esse ano. Olha só como está viçoso, está bonito, é o segundo feijão esse ano. É irrigado com a água do Rio Doce, que consequentemente foi contaminado pela Samarco. Mas a gente faz isso há 20 anos já. Eu estou aqui há 25 anos nesse assentamento. Peguei essa terra degradada e vem transformando ela. Todo ano a gente coloca um tanto de esterco de gado. O nosso gado existe para gerar esterco, para nós tratar do nosso solo. É isso que tem acontecido aqui. Desde 93 até hoje, sempre a gente está repondo material no solo. Até as folhas da árvore que cai no meu terreiro é carregada para colocar aqui na roça.
para garantir cobertura e matéria para a terra comer. É assim que nós tratamos a terra, não como uma ferramenta de ganhar dinheiro, mas como parte da gente. Ela faz parte da gente, porque se ela morrer, a gente morre também.